produtividade da agricultura portuguesa é muito inferior à média europeia. De acordo com a Associação de Jovens Agricultores, a expressão está em vários fatores. O peso excessivo da mão de obra, o reduzido nível de investimento, a pequena dimensão das explorações, a elevada idade dos agricultores e o seu baixo nível de formação e, por fim, no fraco desenvolvimento dos canais de distribuição e das estruturas económicas na maior parte do país. O Europa Aqui Tão Perto dá-lhe a conhecer a história de um agricultor que arregaçou as mangas e contrariou as estatísticas. Tem 44 anos, mas é agricultor há 20. Herdou do pai a paixão pelo cultivo da terra. É bacharel em engenharia agrícola e desde cedo se dispôs a contrariar números e estatísticas. Aumentou o número de hectares da sua exploração, reduziu a mão de obra de 30 para 4 pessoas, investiu no setor agrícola de mais sucesso, os cereais e ainda a floresta. João Coimbra é o líder de um projeto familiar na Golgã que produz milho 3 vezes superior à média nacional. A nossa exploração, nestes últimos 20 anos, transformou cerca de 300 hectares de terras de sequeiro em 300 hectares de terras de regadio, e com um investimento médio de 5 mil a 7 mil euros por hectare, que têm vindo sendo feitos com participações de fundos estruturais. Numa primeira fase em maquinaria e numa segunda fase, já a partir dos anos 90, em tecnologias de rega e de drenagem. Como estes equipamentos que regam hoje automaticamente todos estes campos sozinhos, sem necessidade de qualquer tipo de mão de obra, são totalmente automáticos, funcionam de forma automática e são controlados à distância. Hoje temos acontecimento total e na hora do que é que se está a passar em cada um destes campos. A oportunidade da Europa com os fundos estruturais foi totalmente aproveitada no nosso caso, tanto na floresta como na agricultura, para conseguir modernizar a exploração, para rentabilizar ao máximo a mão de obra, a pouca mão de obra que temos. Conseguimos em cerca de 20 anos reduzir para 10% a mão de obra. Chegaram a trabalhar aqui 30 e tal pessoas de exploração, hoje estamos reduzidos a 4 pessoas. E isso fez com que o rendimento do trabalho, o rendimento e a produtividade do trabalho aumentasse brutalmente. O que conseguimos com estes investimentos foi garantir à partida que temos todos os anos produções homogéneas, eliminando muitos riscos e tendo muito menos custos com seguros e com reservas para os anos que corriam mal. Os cereais representam 50% da faturação do Grupo Coimbra, dos quais se destaca o milho, o grande motor económico da empresa. O investimento alarga-se à floresta, são 1.500 hectares de eucalipto, pinheiro e sobreiro. Têm sido utilizados os solos de pior qualidade, os solos onde os sobreiros não tinham capacidade de se desenvolver, solos mal drenados, foram normalmente aproveitados para eucaliptos. Nos outros tipos de solos, onde o sobreiro, que é a árvore mais nobre que nós temos na nossa floresta, normalmente ficam para darem a cortiça, que também é um dos produtos mais valiosos que nós temos na nossa floresta. O grande problema e o grande inimigo é sim os incêndios e é esse o nosso maior cuidado, é manter a floresta limpa e cuidada para termos a baixar muito o risco. Isto é uma indústria de risco, todas estas florestas têm um risco elevadíssimo que normalmente só pode ser controlado com muitos investimentos em manutenções e novas tecnologias de prevenção. Temos tido apoios também da comunidade para apoiar este tipo de plantações de longo prazo, normalmente que precisam de maiores apoios, porque senão o empresário não consegue justificar o seu investimento. A atitude da Europa perante o agricultor tem vindo a mudar nos últimos 20 anos. A sua função de alimentar o país acresce cada vez mais a categoria de guardião do espaço rural. No entanto, a falta de reconhecimento e de facilitação do acesso aos apoios continuam a ensombrar a atividade. Há imensas áreas de Portugal que não são competitivas agricolamente e, portanto, elas próprias têm que ser apoiadas de outra forma. Aí é que muitas vezes têm falhado os nossos governos, porque têm dificultado muito o acesso aos fundos, o acesso às ajudas de muitos agricultores em muitas regiões. E faz com que o abandono seja esta a realidade que estamos a ver todos os dias, cada vez mais incêndios, cada vez mais gente no litoral, e isso é o problema. Esta região tem conseguido sobreviver devido à capacidade dos agricultores e devido ao tipo de solos, as regiões são mais ricas, são mais produtivas e têm evitado esse abandono. Mas na maioria do país, estamos a assistir, é um abandono generalizado,
com o afastamento total de todas as pessoas do campo, que vai trazer problemas gravíssimos para o turismo, vai trazer problemas gravíssimos para as pessoas que vivem nessas localidades, porque vão desintegrar-se completamente essas estruturas sociais que existem no interior. E depois, no futuro, vai ser muito mais difícil reabilitá-las e torná-las. E é nesse sentido que nós temos reivindicado os apoios para a agricultura de conservação, para a agricultura do mundo rural, para a manutenção dos espaços ambientais, e é isso que não tem sido conseguido fazer.